Pessoal, olha a chuvarada que tá caindo. Não sei se no vídeo dá pra ver bem, mas olha aqui do lado. É muita água. Vamos lá. Não atrapalhando. Às vezes é melhor usar uma marreta um pouquinho mais leve, mas ela
consegue ter mais precisão, né? Se tu bater errado na katana ali, pode deformar uma parte que não quer, aí depois que deformou não tem como consertar. Então é melhor uma marretinha um pouquinho mais leve e conseguir acertar com precisão. Você se pergunta por que eu fico sempre trabalhando com duas peças ao mesmo tempo. Enquanto uma eu tô batendo, a outra eu tô lá aquecendo.
para economizar gás, para economizar tempo. É muito mais cansativo, né, porque você não para de bater praticamente, mas é muito mais eficiente, muito melhor do que só trabalhar com uma peça de cada vez. E hoje eu não vou forjar muito, vou forjar mais um. Agora já deu meia hora de vídeo, então eu vou parar por aqui o vídeo, mas eu vou continuar forjando. Acho que uma horinha hoje já tá bom, não mais do que isso. Judia muito esse calor, é algo bem cansativo. E uma horinha só de exercício já tá bom. Aí eu dou uma descansada e mais tarde eu volto e trabalho mais um pouco. E assim eu faço. Eu gosto de forjar no máximo uma hora por dia. Uma hora por dia não, uma hora por vez. Justamente por causa disso, porque o desgaste é bem grande. Então não adianta eu ficar forjando 2, 3, 5 horas. Já fiz isso, tá? Já teve uma vez que eu gastei quase um botijão inteiro forjando direto. E não adianta, só se desgasta e o resultado não acaba vindo. Agora que a forja já está quente, eu consigo ir reduzindo o gás e aí vai economizando. Daí ela aguenta mais um pouco.
coisa do importante de forjar a katana é sempre ir forjando o bisel e já ir dando a forma, né? A curva. Eu gosto de fazer assim. Eu tempero ela no óleo, então a curva não se dá tanto por causa da têmpera, mas pelo forjamento. Normalmente quando se tempera em óleo, e como eu tempero, ela acaba curvando ao contrário, sentido do fio pro dorso, né? E não dorso pro fio. Então eu acabo sempre dando um formato dela na parte do forjamento. Eu acho mais importante, e já como já tem que forjar o bisel, aí já dá o formato ali, né? Tem gente que gosta de aquecer e bater ela na bigorna para ela fazer a curva. No início eu fiz assim algumas vezes, mas agora eu estou fazendo sempre assim. Vou forjando, na hora que você vai batendo para formar o bisel, ela já vai curvando para cima. Então de vez em quando é importante ir lá e bater no sentido do fio, para que ela volte a ficar um pouco mais reta, né? Pra não curvar tanto. É isso aí. Eu gosto de ir forjando o bisel da ponta para trás, né? Porque para mim, pelo menos, eu consigo ter um controle melhor da curva e do alinhamento. Vocês veem que eu tô sempre vendo se ela tá alinhada, porque eu já vou deixando ela sempre alinhada, para ela não ficar uma cobrinha no final. Então eu sempre vou deixando ela sempre bem alinhadinha, o bisel bem alinhadinho, e dando a curvatura. Quando eu vejo que a curva ficou muito acentuada, eu vou lá e deixo ela retinha. Volta e meia eu vou lá, resfrio a nossa marretinha, né? A bigorna eu não gosto de resfriar ela, porque eu acho que perde muita temperatura a bigorna muito fria. Tá ficando a curva. Isso aí. Vou parar o vídeo agora e vou continuar forjando mais um pouquinho. Depois eu mostro mais ou menos o resultado dela.